Aí, Valdir. Oi, bom dia. De tirar você da cama, né? Bom dia, joia. Hoje nós temos que levantar cedo mesmo. Por quê? Agora o pessoal chega pra colher, né? Ah, é? É. Colher pra quê? Nós temos um CSA. Ah, o CSA. Justamente eu vim aqui pensando o que nós vamos conversar hoje, né? Ah. Então, de repente, a gente já mostra o povo colhendo pro CSA. É. Mas é os próprios consumidores que vai colher, não? É, os próprios coagricultores, né? Coagricultor que chama, né? É. Legal. E aí eles levam para outros também, para lá, não? Leva. Só que agora esse período é um período chuvoso, né? Muita chuva, hein? Uhum. Então vai ter pouca hortaliça, né? Vai ter um pouco de legumes, essas coisas que vão levar. Mas eu tava andando por aí agora, eu vi como cresceu as coisas, Valdir, do tempo. Faz 5 anos, né, que eu vim aqui. É, tá grande, né? Nossa, aqui na frente era tudo limpo, era campo, e agora tá tudo agrofloresta. É, as áreas estão no outono, né? Tá tudo grande, é. Aí o sistema vai crescendo, né? Como vai melhorando o solo, né? Vai dando condições pro solo, né? O solo vai só melhorando, né? É, e aí as plantas vão desenvolvendo, né? Legal. E essa parte de baixo a gente já plantou as frutas no meio, né? Que é o cambuci que tá aí, né? O cambuci já tá começando a dar os primeiros frutos, né? Aham. Uhum. Legal. Plantar. Que hora que o povo chega aí, Bandinho? Eles estão quase chegando já, né? É? Então, o que que você sugere, assim? Eu ia perguntar pra você o que que nós vamos mostrar pra turma. É. E eu acho que podia ser uma boa mostrar escolhendo, né? E aí vou filmando e você vai falando, eles vão conversando. É, pode ser. Se tiver algum que quer dar entrevista também já fala. É, quem quiser. Naquele tempo que eu vim aqui, já tinha o CSA, não? Não, ainda não tinha o não CSA. Tinha, naquela né? época a gente trabalhava bastante com feira, né? Uhum. É, foi criada uma feira aqui em São José, que era uma feira de produtor, né? Que a gente... É do Vicentino Aranha? É, do Vicentino Aranha. Era uma feira pra gente até mesmo apresentar os produtos, essas coisas. E pra nós foi uma vitrine muito boa, né? Que a gente, quando entrou a pandemia, né? A gente ficou muito... Tinha muita dificuldade, né? Porque daí a feira, o parque fechou, né? Aí a gente não conseguiu outro espaço para vender os produtos. Aí vocês tinham produção e não tinha para como entregar, né? E aí como a gente tinha esse grupo de pessoa, né? Aqui em São José que já nos conhecia no nosso trabalho todinho e queria continuar consumindo o produto, então foi uma boa para nós montar o CSA. Então... Ô, Valdir, explica para a turma, porque CSA é uma sigla e muitas pessoas que vão ver esse vídeo não sabem o que é. Explica para nós, o que é um CSA? Um CSA é uma fórmula, né? Uma forma de juntar, né? Um grupo de família, e esse grupo de família passa a consumir esse produto, então ele passa a financiar essa produção, né? Então ele faz uma parceria com esse produtor e ele vai correr todo o risco que tem, né? Dessa produção. Quer dizer, o consumidor assume o risco junto com o produtor. Com o produtor. E aí ele vai assumir esse risco junto, né? Então, se tiver uma boa produção, todo mundo tá junto. Se tiver uma baixa produção, também ele vai estar junto, né? Então, você pega esse período mesmo, que é um período difícil de produção, né? Então, você tem lá o grupo que continua pagando, né, a mensalidade, e você continua organizando e produzindo, né, o que você consegue e o que você não consegue. E daí, quando chega a época da abundância, né? Então, você tem uma abundância de produto. E aí é bom para o produtor, que ele dá uma estabilidade para o produtor, né? Certo. E aí, por exemplo, nós aqui na região, assim, a gente não conhece, né?
mas a gente tem visto falar que é o primeiro dos primeiros CSA, né, com agrofloresta, né? A gente não, Ah, tá. a gente tem muito CSA com agricultura orgânica, né? E aqui nós temos com Com agrofloresta. agrofloresta. E aí é totalmente diferente, né? Que é um conceito totalmente diferente, né? Você tem uma diversidade grande de planta, né? Então é um desafio para nós, além de a gente ajudar a organizar o grupo, também é um desafio para a gente, esse novo consumidor desse tipo de produto, né? Que você tem uma variedade grande das hortaliças não convencional, você tem uma variedade grande de fruta, nativa, né? Que não está na É, no feira. cardápio normal da É, pessoa, né? você vai na feira, você não encontra, você vai no mercado, não encontra, você Então vai é no. treinar o consumidor para esses novos, produtos. Esses novos produtos, né, que é uma variedade grande de produto que tem no sistema agroflorestal, né, como você traz essa biodiversidade, então você tem uma diversidade grande de planta que os nossos antepassados alimentavam dessas plantas, né, tinha uma variedade grande de fruta nativa do Nativa, Brasil, né, né? É. então as pessoas iam nas matas, né, e ela colhia o seu próprio alimento, né, e isso a sociedade foi distanciando disso, né, a sociedade Você foi para a passou por cidade. isso lá no Paraná, né? Andando por mato assim, encontrava araçara, ticuno, contra. Então eu fui criado, né, no eu sempre trabalhei na agricultura, né, então o Paraná a gente fez bastante isso, e quando eu fui para o Mato Grosso, né, Mato Grosso, quando os meus pais foram para o Mato Grosso, era para abrir a fronteira, né, do Mato Grosso, então você ia dentro do mato, né, e você tinha variedade grande Muito tipo de de fruta fruta, né. diferente daqui até, né? Aí você, agora é até a época da fruta do cerrado, então você subia nas partes mais altas do cerrado, você tinha fruta do cerrado. Você ia nas partes mais baixas, nas partes mais úmidas de vargem, você tinha um tipo de fruta que dava mais nas margens do rio, nas margens, nas partes mais alagadas, né? E isso a agricultura, né? O sistema de agricultura brasileira, ela foi A tirando isso. monocultura acabou com Ela isso, foi né? tirando essa vegetação, foi tirando essas plantas, né? Então hoje você tem dificuldade em encontrar esse tipo de fruta, né? Por Legal. exemplo, o cambuci aqui na região, né? Que é uma fruta produtiva nessa região, né? E você não encontra no supermercado, né? Agora que o pessoal vem plantando cambuci, aí você pega a gabiroba grande também, que é uma planta, né? Que a gente viu que produz bastante também nessa região, né? Agora que a gente está vendo falar dela, agora que tem a universidade fazendo o um estudo dessa planta, né? Vendo o benefício nesse tipo de alimentação, né? Então tem muita gente trabalhando em cima. Então tem as jabuticaba, né? Que tem uma variedade grande de jabuticaba também, que É, são não é só um tipo, né? Da Mata Atlântica, né? Você tem jabuticaba de cipó, você tem. Você tem a de cipó aí, não? Aqui de cipó não Ah, eu tem tô ainda, louco mas. pra ver, acho que eu só escuto falar, rapaz. Aqui já tem gente, tem um assentamento nosso lá em Lagoinha, já tem gente com essa jabuticaba, né? Então eu também tenho vontade de ter um pé, né? Eu só conheci o fruto, né? O cambucá também, que é uma fruta aqui da região, né? Muita gente que quando a gente apresenta, né, que a gente leva o cambucá que a pessoa vê, a pessoa nem sabe Nem sabe o que é. que é cambucá, né? Fala, mas essa fruta produz aqui, aonde que tem essa fruta? Mas com uma fruta grande desse jeito, tem uma quantidade grande de polpa, né? E a gente não Não encontra no mercado, encontra. não encontra suco, não encontra nada, né, do cambucá sendo vendido no mercado, né? Legal. Então, o seu negócio agora, agrofloresta aqui. Tá tudo praticamente na agrofloresta ou uma parte? O sítio todo está plantado, né, no sistema agroflorestal, né? Tem uma parte que é uma parte mais aberta, onde que a gente está com horta, né? E a ideia, nosso foco é de a gente daqui uns 5, 6 anos a gente ter uma grande variedade de fruta, né? Então a gente tem bastante cambuci, a gente tem bastante cambucá, tem bastante araçaboi, tem bastante essas frutas nativas, né? Para a gente poder também trabalhar com os outros sítios que estão em processo de formação. Para fornecer muda para eles, é isso? Fornecer muda e até dentro do próprio CSA, né? A gente tem trabalhado aqui na região, o CSA que a gente está, a gente tem um grupo grande de CSA aqui na região que já está estabelecido, né? Então a ideia nossa é de fazer essas trocas entre o CSA, né? Então a gente Ah, quando um não tem uma coisa, outro tem demais. e aí até mesmo porque às vezes você tem muita folha. E aí você tem dificuldade de ter raiz, você tem dificuldade de ter os legumes, tem dificuldade das frutas. As frutas é as mais difíceis, tanto no sistema agroflorestal como também na agricultura orgânica. A ideia da gente ir aí avançando o sítio para a gente ter um sítio também com bastante fruta para a gente também entrar nesses mercados, né? E a gente está criando uma estrutura, que é uma estrutura do que a gente tem, talvez você já ouviu falar, que é o balai, né? É uma estrutura que a gente Não. está criando dentro do CSA. Que é onde a gente vai permitir fazer a troca, a venda desse excedente de produto, né, que você tem
nesse sistema de produção, então, porque mais pessoa vem ali dentro daquele grupo de CSA se alimentando dessa produção. Ah, tá certo. Produção. Quando sobra, aí ou algum de fora pode comprar isso? É, então, o primeiro momento, o balaio ele é para alimentar o CSA. Então, certo. Como a gente tem 8 CSA na região, a ideia é que essa primeiro intercâmbio. Intercâmbio entre CSA, troca de produto, a gente faz bastante isso, né? Tanto com os daqui de São José, como os que estão em Monteiro, os que estão em Taubaté, o menino que está produzindo aqui em Monteiro e tem CSA em São Paulo. Então a gente tem feito umas trocas de produto entre CSA para a gente dar uma equilibrada em todos os CSA e a gente ter uma variedade grande de produtos sendo oferecidos por esse CSA. E daí a ideia dessa estrutura, ela ser uma estrutura que ela vai funcionando e se tiver um excedente de CSA, de produção de CSA, e a gente pode criar uma outra forma de comercialização dentro, que a gente não sabe ainda, pode ser feira, pode ser cesta de produto, alguma coisa que a gente vai a comercializar esse tipo de produto. Ainda não está nessa etapa, então. Ainda não está nessa etapa ainda. Ô Valdir, você está esperando a turma, né? Dá tempo de eu fazer mais uma perguntinha? Dá, pode ficar. É o seguinte... uma das coisas, quando eu coloco esse tipo de agricultura aqui nos meus vídeos, o povo fala assim: ah, mas isso não dá dinheiro, ah, mas o cara deve ter outra fonte de renda. O que, que você tem para dizer para esse povo, cara? Porque pelo que eu percebo aqui, vocês vivem disso, né? Eu brinco com meus irmãos, né? Eu fui agora pro Mato Grosso, voltei agora do Mato Grosso e meus irmãos tudo na cidade. Falaram: você é doido, você mora na roça. Não, eu vivo uma vida tranquila. Eu tenho lá minha alimentação, eu tenho dinheiro, viajo, faço minhas coisas. Assim, dá muito dinheiro? Não dá muito dinheiro, mas dá dinheiro, dá pra sobreviver. O que eu ganho aqui fosse a mesma coisa que eu fosse pra cidade e vender a minha mão de obra. Só então, que a diferença é que você tem qualidade de vida, né, cara? Eu vivo uma vida... menos estressado, eu vivo uma vida mais tranquila, não preciso... Junto à natureza. Não preciso ficar essa correria de manhã, se levantar cedo para pegar o ônibus, para voltar para casa, tem horário de ir, tem horário de voltar, tem que chegar na hora certa no serviço, não chegar, o cara já não acha bom porque já chegou tarde, então tem todas essas questões que tem que levar em consideração. E aí a gente, eu acho que a agricultura, a gente vive um momento da agricultura, que é um momento que também a gente tem que aproveitar tudo, eu acho que a gente... tem várias formas de você, tem a produção, que você ganha um pouco de grana, tem a parte de visita, trazer as pessoas para visitar, para compartilhar o seu trabalho. Isso é importante, você também, abre o seu espaço também para um turismo, vamos dizer, né, ecológico. Para as pessoas virem, porque assim, a gente vê que esse deslocamento da sociedade do campo é muito grande, então a gente tem de aproximar as pessoas, porque ele está lá na cidade, mas o que ele precisa é o que vai produzir aqui, então ele tem de entender isso, então ele tem de vir. Quanto mais aproximar a sociedade e fazer essas coisas ficar mais interligado, né? Então assim, eu falo que o sítio era uma coisa minha, hoje não é mais minha, é uma coisa nossa, né? Então você vê que tem todas as decisões, não é uma decisão mais individual, por exemplo, vou fazer um mutirão. Então a gente conversa com um grupo de pessoas, as pessoas ajudam a se organizar. Então, eu dei uma olhada aqui em volta enquanto você estava tomando café e se arrumando. Eu vi que você construiu uma parede ali com taipa de pilão e tem adobe. Vocês fazem oficina disso aqui ou é para uso de vocês? Para que é aquilo lá? Então, aquela estrutura ali é uma coisa que a gente vem discutindo, né? De criar um espaço, né? Como o sítio cresceu e há uma procura de pessoa interessada a vir conhecer e participar da dinâmica do sítio. Então, a ideia é a gente criar um espaço para a gente poder atender esse pessoal. Então, a ideia nossa é de atender com os cursos, né? Ter uma estrutura para a gente fazer os cursos, né? E fazer os mutirão. Tem acontecido curso aqui de biocoção, não? Tem acontecido. E aí então a ideia nossa era de criar esse espaço, né, para atender isso. E aí quando a gente começou a discutir isso, o pessoal falou: vamos fazer num sistema de mutirão também, no sistema de bioconstrução, e a gente envolve as pessoas. Então a gente fez toda a parte da taipa com mutirão, a gente fez os adobe também, fez um sistema de mutirão, a gente recebeu uma brigada do Rio Grande do Sul de arquiteto, de engenheiro, eles vieram para conhecer a técnica, né? E também eles têm lá um condomínio que eles estavam construindo, então a ideia deles é construir tudo em bioconstrução, então eles saíram conhecendo onde que tinha pessoal fazendo para conhecer várias técnicas, taipa de pilão, adobe, a pau a pique, né? Então tem várias técnicas. E a ideia daquele espaço ali é pra gente atender o mutirão, atender o pessoal as vivências, né? De curso. E aí é uma coisa que também cresceu bastante aqui, e o pessoal tem nos procurado, é essa questão da culinária, né? Da gente poder
fazer evento para apresentar um produto, né? E aí a gente poder fazer ali mostrar alguns o uso das pratos, funk, né? Para né? mostrar como que a gente utiliza, né? Então a gente viu que tem bastante gente hoje no Brasil estudando isso, né? Então a gente tem desde o pessoal que está ligado à culinária, desde o pessoal que está ligado aí à parte mais técnica do campo, né? Nessa parte mais de produção. Então a gente viu que vai ser um espaço para fazer isso, né? Então a gente está avançando nesse espaço. A gente começou antes da pandemia, né? Então a ideia da estrutura era para já estar pronta aquela estrutura, né? Já e funcionando, né? A cozinha e os banheiros, né? Que é a parte que vai precisar ali para dar continuidade para frente. Só que daí entrou a pandemia, a gente parou, né? A gente tá parada a obra, né? E pro lado de baixo vai ter a parte do dormitório, né? Então você vai albergar as pessoas aqui também? A gente tem muita gente buscando nós para fazer os estágios, né? Tanto aqui no Brasil como fora do Brasil, né? E daí as pessoas que vêm fora, às vezes as pessoas vêm de muito longe, né? E daí quer ficar um mês, dois meses aqui, né? E aí a gente viu que essa experiência de ficar na barraca por muito tempo é muito desgastante, né? A pessoa fica o dia inteiro na labuta, no campo, né? Não é uma coisa tão fácil, né? Às vezes a pessoa também não tem muito costume, né? Daí quando chega à noite ela vai para a barraca, né? E ela tem muita dificuldade. Então a ideia nossa é de criar essa estrutura para dar essas condições também para poder atender esse tipo de pessoa que vem para conhecer. Legal. E fazer essa troca de conhecimento que tem, que é muito rica na agricultura, né? Então, você quer o que passar? Você tem site, você tem telefone, zap, como que é? Eu tenho os dois tipos de coisa, depois eu vou passar aí o nome, aqui é o e-mail, você lembra? Como é que é para as pessoas participarem dos cursos aqui, das coisas? Sítio Ecológico, sjc@gmail.com, beleza, então a gente coloca tudo isso aqui. É isso aí, seu Valdir. Então, assim, vamos esperar o povo? Vamos esperar. Eles... Vamos ver se eles deixam filmar esse. Tá bom? Eu acho que vai deixar, sim. É tudo. E aí é um desafio, pessoal, também, né? Porque, assim, tem muita gente que vê colher aqui no tempo, período seco, né? E é um período bom das pessoas virem também para entender essas as coisas. As dificuldades que tem, né? Porque quando vem aqui, daí tá sequinho, né? Aí é brincadeira, aí né? Aí vai lá em cima, colhe, volta, né? Então tá bom. É quando vem a criançada que é uma diversão. Ah, a criançada que é bom. Às vezes aí vem uma criançada que tem vindo aqui, que já é acostumada e fica elétrica, que corre, quer ajudar. Mas é muito divertido, né? É isso aí, seu Valdir. Vamos esperar a turma então? Vamos. Quer tomar um cafezinho? Eu já tomei. Eu falei pra você que eu venho de café tomar, que eu acordo 5 horas, rapaz. Então já tomei café, agradeço. Qual é o seu nome? Renan. Ô Renan, vocês fazem parte do CSA desde quando? Quem faz parte é o Lene, uhum. Né, que é o do chapéuzinho lá de preto. E você veio ajudar? E aí eu vim ajudar, já vim. Bem como... hoje, né? Veio hoje, mas antes do Natal eu tinha vindo também. Aí pra conhecer, que eu não conhecia ainda. E você consome orgânico? Como é que é? Ah, sim. Acho que é mais o Lene que ele é... Mais natureba. Chefe, então ele ele mexe com culinária. Isso, aí ele sabe mais as receitas e ele me ensina algumas coisas. E você mexe com o quê? Ah, eu sou da informática, sou engenheiro de computação. Hoje você vai botar a mão na massa aqui. Ah, só um pouquinho. Escolher só um ótimo dia. Hoje tá bom. Ah, da outra vez tava chovendo aqui. Ah, tava pior? Tava. Ah, então hoje tá tranquilo. Hoje tá tranquilo. Legal. Tá sossegado hoje na frente. Vamos lá ver vocês trabalhando. Vamos lá. Tá bonito ver o povo trabalhando, viu? Vamos lá. Aí vai merecer, igual os tapes. Vai merecer mais a comida. Não sei se eu vou comer ela de raiva. Não, não coma com raiva que faz mal. Gosto, né? Ou porque estava gostosa. Nossa, da outra vez tinha bastante vagem. Tinha bastante vagem. Ixi, a vagem caiu. Caiu, isso que eu tô falando, ó. O bambu não aguentou. Ah. Essa aqui foi que a Flávia plantou? Coitadinho, gente do céu! Eu achei que a Ana vinha dar uma limpada na horta, a Ana. Uma brisinha.
Ainda tem uma chicória aqui perdida, né? É chicória, dá pra comer. É, dá mesmo. Se o senhor não for muito fresca, dá pra comer. Ô galera, vamos levantar aqui. É, isso aqui é... Achei que é repolho. Não, isso aqui deve mas ser... Bruxelas. Não, é, deve ser o... Ah, aqui, ó, ainda cair, tem, ó. Não vai pegar isso aqui? Vai, mas tem que dar uma firmada que vai pegar. Por favor, por favor. Pega uma taça, vamos pegar uma manga de. Me falaram que você é chefe de cozinha? Não, tudo mentira. É? Foi esse rapaz aqui do lado. Não, quem sou? Quem é Renan? Você que é o Renan? Ele? Eu sou o Renan, e ele é o Leme. Sou chefe de cozinha, sim. É. Não me desminta. Você tem um restaurante? Como que é? Não, tô na área da química agora, química dos alimentos. É mesmo? Aham. Uhum. Estudo compostos bioativos dos alimentos, para prevenção de doenças. Que legal. Mas você estuda por conta própria? Você tá fazendo algum curso? Como eu que fiz é? Pós-graduação em gastronomia funcional. Aí que a legal. Gente estuda como fazer pratos, né, gostosos, sem perder aquela coisa de você sair para um restaurante legal, mas com benefícios para a saúde. Por exemplo, a cúrcuma, tem a curcumina, né? Que ela ajuda pessoas com diabetes a controlar o índice glicêmico da refeição. Por exemplo, a banana verde, você consegue fazer a biomassa, né, de banana verde, fazer um ganache de chocolate. Então, comparado a um ganache normal, né, que tem muito açúcar, a biomassa de banana verde, ela vai diminuir o índice glicêmico da refeição. Logo, uma pessoa que está predisposta a diabetes, ela consegue, né, ingerir aquela refeição como qualquer outra pessoa, sem ter os malefícios de ingerir muito açúcar. Tá certo, que legal. Ô Lenê, você trabalha em algum lugar? Como que é? Onde é que você exerce isso aí que você está falando na teoria? Então, na verdade, eu tô na química lá do ITA. Trabalho no laboratório de química. E é lá que você faz escondido essas receitas? Não, é em casa mesmo. Cuidei bastante da minha avó, né? Faleceu esse ano. Por causa de câncer e tudo mais, então as refeições delas eram bem programadas. Eu usava, né, todo o conhecimento que eu obtive na graduação, pós-graduação, para ela conseguir comer bem, né, no final da vida dela. Foi bem legal. Ter uma sobrevida com qualidade melhor. Isso. Né? E cozinho para os amigos hoje em dia, né? Mas pretendo ainda. Você pretende ter o seu. Pretendo ter meu cafezinho ainda, viu? Que com legal, cara. Sobremesas funcionais. Maravilha, cara. Bom, então você está no nível da química lá, você está descendo lá na química da coisa, é isso? Isso. E agora eu estou fazendo ciência da gastronomia, um curso da Universidade de Hong Kong, online. Uau! Muito legal. Que vai estar unindo essa parte da química com a gastronomia, entendendo o que acontece na cozinha, né? Com os fenômenos físico-químicos. Ô Lene, você conhece meus vídeos no YouTube? Não, não conheço. Eu acho, não sei se o primeiro vídeo que teve aqui... Foi eu que fiz. Ah, então eu assisti. É. Agora eu lembrei. Não, eu já fiquei interessado na sua conversa. Eu gosto muito dessa coisa de juntar o gostoso com o que é saudável. Com o que é saudável, né? Exatamente. Muito joia. Por exemplo, eu faço um bolo de castanha do Pará com farinha integral, da Mirella. Maravilhoso, nossa, né? Comparado com o ganache de chocolate, em cima, cobertura, faz com a biomassa de banana verde. Então, por exemplo, um bolo de castanha do Pará, ele tem selênio, né? Bastante. Então, pessoas que têm problema com tireoide, né? Portanto, não ingerir esse mineral na alimentação, consegue ter uma suplementação, né? Comendo uma sobremesa gostosa que e legal. Funcional. Que maravilha, cara. Olha, vamos conversar, depois eu vou pegar o seu contato aí. Ah, pode deixar. De repente eu queria fazer que você mostrasse uma receita e contasse um pouquinho, né, da sua história, como que você chegou nisso, né? Ah, bacana. Porque o meu trabalho é esse, é divulgar, assim, tudo que é da cultura popular e que traz qualidade de vida para quem tá assistindo. Ah, vamos sim, vamos lá na minha cozinha mais tarde, então. Legal. Que bom. Você mora onde? Eu moro perto do Vicentino Aranha. Ah, tá, eu também tenho um lugar lá. Eu vou de bike todo dia, trabalhar, volto de bike. Maravilha, tem uma cara. Vida... E essa moça aqui, como é que é seu nome? É Beatriz. Ô Beatriz, e aí sua história? Conta o que é. Faz quanto tempo você participa do CSA? A Lene que me trouxe, primeira vez que eu tô aqui. E você virou uma participante? Então, é que eu tô me mudando de São José. Eu tô indo morar fora.
Aí. Então você tá nos últimos momentos. Tô nos últimos momentos. Vai ficar marcado com essa aventura de hoje. É. Farmacêutica. Ah, eu sou farmacêutica. Farmacêutica. Sim. E o que que te levou a procurar assim, o CSA? Foi a qualidade do alimento? Foi o que? A facilidade? O que que foi? É, eu acho que foi um pouco da qualidade. Um pouco dos dois, assim, mas mais a qualidade. Uhum. Que a gente não encontra assim em qualquer lugar, né? Legal. E tem essa coisa de você vir aqui participar é, também. É, eu achei legal. E você vai, e se você mesmo colhe. Tem várias coisas, eu sempre cresci na cidade, então nunca nem tinha visto, assim. Tipo, não nem sabia como é. Fazer. É, o Valdir tava falando que hoje, outro dia tinha alguém querendo colher mandioca nos galhos da mandioca. Eu não sabia que era raiz, né? É, então, mas pelo menos você aprende um pouco o que você mesmo está comendo, né? Muito legal. Ô Beatriz, e a sua área de farmácia, você trabalha, você está estudando? Eu trabalho, só que eu trabalho na indústria farmacêutica. Ah, que legal! Que bacana! Depois você corta essa parte. Não, não vou cortar, você tá nos dois opostos, né, filha? Se o bolo de galacho não der certo, né? Tem um remedinho. Aí eu já trabalho mais. Eu não vou cortar, não, eu acho... Eu acho legal, porque assim, sabe, a pessoa pensa que natureba é só aquele cara, bicho grilo, é, hippie. É, verdade. Mas tá todo mundo, é todo tá todo mundo, mundo nessa é. Busca, né, bicho? É, eu acho assim, mas sim, tem que ter o equilíbrio, né? Claro. Que nem eu sempre quero comer coisa natural e tal, mas aí se tem alguma coisa já tomo um remedinho pra não... Eu tô doente, já não quero sofrer muito. Então você não busca os remédios naturais, né? Não, eu busco até certo ponto. Quando não deu? É, quando não deu, quando eu tô com muita dor de cabeça, muita dor, eu falo, ah, vamos no sintético vamos apelar, mesmo. Né? É. Você é da onde, Beatriz? Eu sou de São Paulo. São Paulo. São Paulo. Veio morar em São José por vim trabalho? Casei, não. Ah, foi o casamento. Foi o casamento. Casei e vim pra cá, que minha esposa morava aqui já. E agora você vai pra fora do país? Eu vou pra Austrália. Oh, boa viagem. Que seja um sucesso lá. Obrigada. Lá eu acho que você vai encontrar bastante comida de qualidade, com certeza. É, acho que né? Sim, né? Acho que mais fácil que aqui até. Ah, não sei. O Brasil tem muita coisa boa, né? Não, eu não tô pensando na quantidade de oferta que vai ter lá. Não, eu também não trocaria o Brasil por nada. Não, nossa, é uma coisa que eu vou sentir falta da comida daqui. Cara, e se eu fosse mudar pra algum país, eu queria mudar pra terceiro mundo. Eu não queria mudar pra primeiro, não. É? Eu acho. Terceiro mundo, o povo é mais hospitaleiro, mais aberto, mais caloroso, sabe? Isso é verdade. Aí, Vitor, o que você tá caçando aí? Eu tô caçando beterraba. Beterraba, cara, olha só. É, colhendo aqui. Você sabe que hoje eu sonhei com beterraba, cara? Olha que engraçado. Desse jeito mesmo, de achar a beterraba que tinha ficado esquecida. É. O ciclo dela é mais longo, né? É um ciclo mais longo. Quanto mais você deixa ela na terra aqui... Mais ela vai crescendo. Mais vai ela crescendo. Aí ela ficou umas beterrabondas aqui, ó. Tá vendo o tamanho dela? Nossa, tá enorme, cara. Olha só. Será que vai sobrar coisa pra eu levar? Eu acho que sobra um pouco. É. Vai sobrar. É. Que aí eu já compro aqui mesmo. Não tem nem que ir na praça. Você ajuda aqui nas horas vagas sua, quer dizer, quando você não tá na escola? Ajuda. Ou quando eu tô de férias também, eu venho. Aí eu fico aqui mais trabalhando aqui. Você tá com quantos anos, Vitor? Eu tô com 16. Mas e aí você imagina a sua vida mais tarde? O que você vai fazer? Já tem algum sonho ou não? Eu já. Eu quero ver se eu faço engenharia mecânica. Engenharia mecânica? É. Você quer mecanizar a agrofloresta ou não? Pode ser também. Inventar, porque a engenharia... Ela mexe mais com a parte de fabricação do desenho do carro, né? Que ela que projeta, faz os projetos, tipo, cada carro novo que lança, eles fazem um projeto novo de carro, né? Isso te fascina? Você gosta? É, eu gosto. Porque você tipo, tem um carro, já inventaram esse carro, né? Então você vai lá e inventa o carro melhor. Você aperfeiçoa. Aperfeiçoa o carro que tava lá. Legal. Aí eu tenho vontade de fazer essa parte. E aí, mas assim, estar aqui, como que é? É porque você se sente na obrigação, porque você tá na família, você curte? Não, é porque é negócio, né, de fazer isso. Gosta? É, se nós estamos aqui, né, vamos fazer, né? Porque nós já estamos aqui, então é bom mexer com essa parte aqui, né? Escuta, eu não perguntei pra sua mãe porque ela não quer falar, né? É. Nem pro Valdir porque eu esqueci. Vamos filmar aqui, olha a quantidade de beterraba, que linda, bicho. Gente, eu fiquei com vontade de levar essa beterraba, se sobrar alguma, eu vou querer. É o seguinte, o quanto que da alimentação de vocês é daqui e o quanto que vocês compram fora? Assim, nós compramos mais o básico.
as coisas que não dá pra produzir, tipo o arroz, né, e compra fora, porque é muito difícil produzir. A farinha aqui também compra. A farinha, porque também aqui tem que ser mais parte alagada, que eles produzem a farinha, essas coisas. Aqui nós produzimos mais a parte de legumes, verduras e frutas, uhum, assim pra nós. Uhum. Aí, tipo, a carne, compra, aqui nós cria um pouco de peixe e cria também o frango. Aí a gente compra mais a carne bovina, essas carnes assim. Uhum. Mas a gente compra muita, só o básico mesmo, que é o necessário que precisa. Mas o resto nós tira daqui da roça. E o leite, vocês compram aqui na região ou não consomem? Como que é? Não, a gente consome assim, quando tem vendendo na região, a gente compra. Ou se não, pega um leite mais aquele, ou de saquinho, que ele é mais in natura do que o leite em caixinha. Ah, entendi. Tá. Porque o leite em caixinha, ele contém muito conservante derivado. É. De alguns produtos. O leite, aquele que vem em saquinho assim, ele é o leite mais puro, que ele só bota mais... É o leite fresco, né? Que é o leite fresco, que eles botam um pouco mais de água. Mas o resto nós tira daqui mesmo. Peraí, e o café? Vocês plantam aqui, não? A gente agora começou a plantar o café para ver se nós tira. Mas nós pegamos um café lá de Minas, que é um café orgânico. Ah, vocês pegam um café orgânico. É. Minha irmã que trabalha conheceu uma menina lá no Paraná, uhum, e ela tem um café sombreado. Sei. Que é um novo que tá produzindo aí. Aí a gente compra deles, mas o básico mesmo é só na cidade. Tá certo. E, bom, e o açúcar não, né? Lógico que não. Não, o açúcar não é difícil. Não tá nos planos, né? Tá. Então tá bom. Mas tem gente que produz aqui também o melaço. Aqui? No assentamento? No assentamento. Ah, eu queria conhecer. Depois me diz quem é. É um sítio aqui, sítio Guajuvira. Ah. Ele tá aqui um pouquinho pra frente nosso. Uh-huh. Aí ele teve a ideia de fazer um melaço lá. Ele fez o primeiro teste. Aí não deu muito bom, mas agora ele tá produzindo. Ele faz rapadura também, não? Não. Ele só tá fazendo melaço, mas ele vai tá pensando em fazer rapadura. Rapadura. Ele vai construir uma casa de farinha e de melaço. Eita, que agora eu gostei de escutar. Casa de farinha, tudo de bom. É. Legal. Falou, Vitão. Falou. Tem uns pepino passado aqui, não vai, né? Vai. Ele já tá apodrecendo já. Aí nós vamos deixar ele aí. Ele vai sementear de novo, hein? É, às vezes até nasce uns pés, né? Nasce, vai nascer, hein? Eu vi uma aqui que, deixa eu ver, essa aqui, vou filmar ela aqui. Depois eu falo pra vocês. Essa aqui já tem gente que chama de Maria Major Gomes, Ora Pronobis. Vocês comem isso aqui? Come, né? Você conhece. Isso aí também não dá. Vai na sexta? Vai na sexta. Vai na sexta. Vai. Anne, quer conversar agora ou tá muito compenetrada no trabalho? Depende, o que tu quer? Eu quero saber por que você parou não, nesse eu posso, SA. Na verdade, a gente pode fazer o contrário. Depois que terminar? Não. Eu e a Flávia, que vai estar vindo aqui, a gente sentou com o Valdir no começo, que a gente fazia agrofloresta com ele. Eu sou da rede agroflorestal do Vale do Paraíba. E a gente fez o planejamento. Sei. Então, assim, a gente demorou para entender como é que a gente ia fazer. Mas vocês já conheciam outra CSA para saber como que era? Conhecia muito pouco. Tá. Na semana de agroecologia do Vicentino Aranha, uhum, a gente teve contato, veio o Wagner, que é o coordenador nacional do CSA, do CSA Brasil. Conversamos com ele, conhecia só algumas, que atendia o Guajuvira, que é daqui, que também fazia entrega lá no Vicentino Aranha. Então, próximo, o CSA mais próximo era o Guajuvira. Uhum. Que é muito legal que aqui também. Mas cada caso é um caso, né? Cada caso é um caso. Aqui a grande diferença era, tinha uma produção em 2020, na época da pandemia, você imagina isso daqui lotado, entendeu? Então a gente sentou para discutir mesmo em abril e maio. Então os canteiros estavam cheios, porque ainda tinha merenda escolar que eles entregavam e tinha... Suspenso. Foi suspenso, então o que você fazia com essa produção? Ah. E tinha a feira do Vicentino Aranha. Uhum, que cancelou também. Que cancelou. Então, qual era o problema? Tinha uma produção imensa aqui. Tinha que escoar isso. Tinha que escoar, que é aí que a gente começou. Em pouco tempo, porque isso é perecível, né, gente? Aí demorou pra gente tentar fazer o modelo, calcular os custos da área, saber que não seria porteira fechada. Ah, porque hoje tem uma área de produção frutífera aqui no sítio muito grande. Né? Então não poderia ser. Aí a gente planejou, discutiu, vieram as primeiras pessoas. Olha, maio, junho, julho.
dia 9 de agosto de 2020. Foi que começou? Foi 8 de agosto, porque 9 foi o dia dos pais. Então eu falei, gente, isso é um dia histórico, porque é véspera do dia dos pais. Foi a primeira sexta entrega. Escuta, Anny, mas e durante todo esse tempo que vocês estavam planejando tudo isso, o que foi feito com a produção? Então, perdeu, muita coisa foi distribuída, foi dada antes de agosto, foi doada, e depois começou o planejamento. As primeiras cestas eram uma coisa assim absurda, era uma abundância, porque ainda tinha muita coisa e não tinha um planejamento exato, a gente não sabia exatamente como ia funcionar. Uhum. Então, para você ter uma ideia, eu chegava em casa, chegava a ficar de 2 a 3 horas higienizando as coisas, de tanta fartura, era imenso, era muita coisa. Aí a gente foi entendendo um pouco mais o planejamento e essa fartura também nas famílias acabava não dando conta. Sei, era demais. Era demais. Então acho que o CCL sempre vai passando por um período de adaptação. Ajustes, né? De ajuste. Hoje vocês estão vendo aqui um ajuste total que é a época, o tempo, né? É. Que essa faz uma diferença. Quando você vem aqui na época do começo da série. A Kombi chega aqui em cima. A Kombi chega aqui em cima, o tamanho dos alfaces são enormes. É, aqui as folhosas agora não dá, né? Não, com muita chuva não vai. Ô, Anny, você é economista, o Valdir falou, né? Sou economista. Então, é viável economicamente um CSA? É. Me dá uma justificativa, porque toda vez que eu mostro essas coisas de agricultura alternativa, CSA, agrofloresta. As pessoas que estão do outro lado, elas acham que é sonho. Passa alguns dados para a gente dizer como é que isso é viável. Então, não é sonho porque, assim, eu costumo dizer que eu sou a economista portuguesa, né? Que você põe a caneta aqui na orelha, não é? E faz a conta, quanto entra, quanto sai. Então, a gente tem o custo de quanto a família e quanto seria a contribuição do CSA, porque era para ter outras produções, e um mínimo de coagricultores que a gente precisava ter. Uhum. Então, assim, tem um ponto de equilíbrio para chegar, para, assim, equalizar. A gente ainda não conseguiu chegar nesse número, mas ele está muito perto. Uhum. Então, na verdade, um CSA que queira começar, estude os seus custos, divida pelo número mínimo de agricultores para você, de coagricultores para você começar. E saiba o seu ponto de equilíbrio. Nenhum CSA vai começar já empatando, entendeu? É muito difícil. Mas calcula se eu preciso começar. A gente aqui tinha um mínimo que era começar com 20. Menos de 20... 20 reais? Não, de 20 coagricultores. Ah, 20 coagricultores, tá. O número de coagricultores. Uhum. Porque não dá também para... É muito difícil você pegar um coagricultor que queira começar, entendeu? Ao todo o desenvolvimento. Então vamos explicar. Coagricultor é aquela pessoa que mora na cidade, é um consumidor, mas se corresponsabiliza pelos custos e pelos lucros. Exatamente, exatamente. E vem ajudar também. Então, É, o coagricultor, então, está fazendo a colheita. É o que vocês estão fazendo agora. É. Ele vem trabalhar durante a semana, quando quiser, entendeu? Participe. Eu acho que a grande diferença do CSA e de compras orgânicas, que seja, é você participar, você ver, você colher. Já pensou trazer seu filho aqui para ver de onde sai a vagem, gente? Mas é isso que é o mais interessante. Eu também acho. Pena que hoje não estão as crianças. Mas as crianças adoram. Uhum. Tem a nenezinha Alice, na verdade ela fica, ela senta num pé de repolho. E ela veio neném e ela já tá andando. Que legal. Então, essa para quem tem família, eu acho essencial que venha participar. Criança pequena, criança de 1 ano, bebê, entendeu? Até adolescente, aproveita muito o CSA. Pois é, porque aqui nós estamos num ambiente natural, né, gente? Olha que delícia. Não tem barulho da cidade, não tem estresse. Não, e aqui você vê tucano, você vê uma série de pássaros. Escuta os passarinhos. Outro dia tinha uma árvore aqui que a gente contou, tinham 8 tucanos. Nossa. Numa árvore só. E sem contar as frutas, que é pelo sistema agroflorestal. Sim. Totalmente sem agrotóxico. E que já tem, a gente na verdade tem, aqui o Valdir tem no sítio ecológico, frutíferas desde 2008. Então está em pleno, tem pleno o período frutífero. Vocês vão colher fruta também hoje? Vai, hoje vai ter manga. Beleza. Ô, Anny, você quer falar mais alguma coisa? Eu não quero atrapalhar o seu andamento das coisas aí. Não, vamos trabalhar porque, ó, pode chover, pode, né? Pode chover, então. É isso que eu não tô... Mas já foi muito legal o que você falou. Obrigado, viu? E hoje tá difícil. E aí, dona Ângela? E aí? Quer conversar um pouquinho com nós? Não sei. Então, vou perguntar para você, então. Nossa, eu tô toda suada.
Mas não aparece? Ah, aparece! Sim. Então, é isso. Ah, mas tá bom. Quer dizer que você está trabalhando, né, Fia? Ô, Angela, por que, que você começou a participar do CCA? Qual foi a sua intenção? Eu sou uma pessoa que apoio desde quando eu comecei no Movimento Popular, isso já em 2000, mas conheço o movimento do MST. Desde 98, quando ocuparam aqui. E aí o Valdir me apresentou essa proposta no ano passado. Eu ando muito... Acho que foi no ano antepassado, né? É, não, 2021 ele me apresentou. Ah, tá. O CSA. Ele já estava em andamento. Ele já estava em andamento, é. E eu ando muito assim, gostando da ideia da agroecologia, né? E essa proposta, né, da gente ajudar o agricultor para que ele não precise sair da terra, né, e ir trabalhar de pedreiro muitas vezes, né, e abandonar a terra, porque o subsídio que vem é quase nada, é pífio, né. E aí eu gostei da ideia e vim. Uhum. E sempre que posso trago outras pessoas. Hoje eu trouxe a minha amiga Ana Luísa, né. Para ela conhecer? Para ela conhecer, e ela está até aqui ajudando a gente a colher. E eu vim com esse pensamento, né, de juntar mesmo, né, e eu ajudar na produção também, né, porque além de ocupar, uhum, ajudar a viabilizar né? Isso e transformar o que é o sonho do Movimento Sem Terra, né, alimentar o povo, né, dar alimento de qualidade para o povo. E aqui o Valdir é totalmente sem agrotóxico, né, a gente tem uma luta muito forte aí com as empresas que vendem o agrotóxico, né, e o que faz na vida das famílias por aí, né, muitas famílias perdem terra por causa disso, né, então tudo que for para abandonar essa prática que tem até hoje aqui, né, de plantar, produzir e ter coisa bonita, não, temos que ter a verdade do lote hoje mesmo, a verdade do que acontece com o agricultor. Choveu demais, a nossa alface está pouca, mas nós vamos aproveitar do mesmo jeito, né, e vamos comer um alimento de qualidade, né. Legal. E assim com isso sanar essas doenças que vêm por aí, essas pandemias, que é tudo por conta desses alimentos de má qualidade que as pessoas comem. Ô, Angela, e você faz uma alimentação com esse pensamento no... Ah, eu procuro fazer, viu? Procuro na medida do possível, se bem que pra gente ter uma alimentação de qualidade é caro, né? Uhum. Então, a gente tem que trabalhar muito para conseguir trazer um alimento de qualidade, mas sempre que posso eu procuro comer com qualidade. Legal. Então tá bom, Angela, muito obrigado. Eu que agradeço. Quer falar mais alguma coisa? Não, eu só peço que quem for tá ouvindo esse vídeo, né, agradecer por ter esse tempo, tirar esse tempo para nos ouvir e que comece a pensar, né, no agricultor, de agricultura, ver o agricultor, né, ver aonde que vem o seu alimento. É importante saber o início de tudo. Quando você tem a noção do início, se o alimento é bom, como que a pessoa produz, o tratamento com a terra, o tratamento com o meio ambiente, porque isso aqui também é uma preservação do meio ambiente, é você viver com sustentabilidade, né? Então, eu tenho certeza que o mundo vai mudar. Venha nos visitar, venha Legal. Visitar o sítio do Valdir, venha aqui no assentamento, né? Nova Esperança. São todas pessoas assentadas que estão lutando com muita dificuldade para manter os objetivos do Movimento Sem Terra. Legal. Obrigada. Obrigado, Angela. Valeu. Obrigada. Eu quero assistir depois. Claro. Mas só você ir no canal do Chico Abelha lá. Ah, vou mesmo. Você vou virar uma tuiteira sua. Vou te seguir agora.
queria comer uma acerola dessa que é doce, porque elas são bem azedinhas, né? É, tem uma variedade, né, que ela é mais doce, né? Nossa, eu só consigo comer da doce. É? A outra é só para suco. Essa aqui, a sua, deve ser a... É, essa aqui é bem azeda. Bem azeda, né? E eu gosto dela para suco, ela é boa. E a acerola, ela é uma planta de extrato alto, né? Então ela não gosta de sombra, né? Sim. E aí a gente tinha bastante acerola, agora tá... Agora tá começando a sombrear, né? É, sombrear. E a gente plantou novo. Ali tem uma carreira, tá vendo? Eu plantei, fiz muda já. Uhum. E aí eu plantei mais 50 pelas em cima, que eu gosto de... Você gosta de ter acerola? E a gente tem os congeladores da geladeira ali, tá cheio de... Cheio de polpa. Polpa de acerola, de bacupari, de cambuci. No outro vídeo você falou bacupari, eu não sei o que é bacupari, cara. O que, que é isso aí? O bacupari é uma frutinha amarela que tem aqui. Até a... Tem, é? Ah, essa aí. Essa aqui, ó. Mas isso aqui é da, de que região que ela é? Ela aqui da Mata Atlântica, né? Posso comer essa aqui? Pode, pode. Vamos ver que sabor que tem isso. É, fica bem azedinho. Parece um pouco um araçá. Gostei, viu? É, eu não conheci essa fruta, não. Não conhecia, não? Não. É, tem um bafari, um graúdo, né? Esse aqui é o miúdo, né? Eu tô doido pra arrumar um graúdo. Você conhece isso aqui? Essa fruta? Cara, o que que é isso? Opa, uma pé de figo aqui, né? Você conhece essa fruta? Não. Rapaz, o que é isso? Qual o tamanho? Parece um marmelo, né? É um marmelo. É marmelo? É um marmelo. Ah, é marmelo. Olha o tanto aí, das pontas, né? Pô, esse negócio aí ninguém mais planta, rapaz. É. O pessoal nem conhece, né? O pessoal nem conhece isso aí. Eu olhei e falei, parece marmelo. Mas eu achei a folha muito, é, muito bonita. Isso aí é mais bacupari? É. Ah, você sabe o que ela parece? É cabeluda. Ah, cabeludinha. Ela lembra cabeludo, o saborzinho dela. É. Delícia. Eu gosto que para por causa desse azedo dela. Que coisa gostosa. E aqui tá, começou a produzir também, eu tô querendo produzir uma castanha aqui, é o pecan. Esse do cerrado aqui, ó. O baru. Eu gosto dessa castanha também. Não sei se como é que chama? Baru? É uma planta do cerrado. E ali já tá, ali tá com um cacho de... E cadê o outro? Então? O outro ali tá com um cachão de... Aqui tem um pé. É uma castanha do cerrado. É. Mas você acha que vai dar no meio dessas árvores aqui? Ah, eu tô com fé. Ela tá bastante florida ali. Tá, o pé tá bem florido aquilo ali. É a primeira floração? É a primeira floração. Vamos ver se e vai. Ela tá com 6 anos, né? Eu acho que vai dar uma castanha. E ela é boa pra você... eu gosto de torrar ela. E aí ela dá uma castanha desse tamanho, assim, grandona, né? Parece um amendoinzão. Cara, que legal. E o figo? Você conseguiu tirar figo aqui nessa sombra também, não? Consegue. Consegue? É, lá embaixo tem um que tá colhendo. Eu colhi essa semana lá embaixo um grandão também. A turma faz doce ou você escolhe só maduro? Aqui o pessoal faz de tudo. Uhum. Tem um pessoal do CSA que vem pra colher, que faz o doce, compota, né? É. E aí traz pra comer aqui. E tem gente que gosta de comer maduro. Hoje mesmo, a menina falou que vai colher uns maduros lá embaixo. Ah, tem aqui embaixo uns maduros? É, tem lá. Aqui tem uns 60 pés e lá embaixo também tem umas carreiras. E esse marmelo é a primeira vez? Vai dar, não? Não, já faz tempo que eu venho produzindo. Mas esse aí é só para doce mesmo, né? Uhum. Que legal. E ele tem que estar maduro, né, pro doce? É. Aqui também tem uma carreira de cambuci aqui na beira, ele tá no meio de alguns. Ah, esse aqui é o cambuci. Tá vendo? E ele tá assim, carregado de fruta, tá vendo? Ah, ele tá com a frutinha ainda, tá crescendo, né, a fruta. Tá movendo. Aí, quem não conhece o cambuci, essa coisinha aqui. Ó, vou botar o dedo ali. E aí ele vai ficar, esse aqui dá um cambuci desse tamanho, assim. Ah, ele dá desse tamanho? É, dá um discão mesmo. Aí tem uma carreira aqui de fora a fora, que tá no meio desse, do guarandi, né? Esse aqui é o guarandi, ó. Ah, o guarandi. É. Isso aqui, o que você vai fazer com o guarandi? Você vai deixar crescer para usar madeira? É, não? Era madeira, né? Ele foi uma das madeiras mais cortadas no Brasil, né? E como é que você vai tirar isso aqui depois? Então, o plano de manejo, né? Cortar uma parte, né? E agora eu tenho usado ele para tirar a semente para produzir muda, né? Eu tenho muita muda aqui, como ele está produzindo bastante semente, né? É. E tem muita gente no sistema agroflorestal procurando a semente, a muda, né? Então tem vendido bastante muda de guarandi. É porque eu vejo a dificuldade na hora que crescer e ficar uma árvore muito grande, como é que você vai tirar, né? Uhum. Aí vai ser complicado. É, vai dar um pouco de trabalho, né?
Ó, tem uma que tá aí. Isso aí é Guarandi também? Guarandi também, tá com bastante semente, né? Aham. Uhum. E esse aqui também tá com bastante, ó, os cachorros de semente. Então. E ela vai bem aqui? Ele vai bem, e aí eu deixo ele madurar aí, o morcego come. E aí nesses pés de manga, né? Também nos pés de manga aqui. Sim. Aí tem uns puleiros, eu vou, daí eu acho uns bolos assim. É a melhor semente para germinar. É a que passou pelo morcego? Passou pelo morcego. Ele vem aqui, vai comer as que estavam granada, né? As frutas que tá boa. Você vê que já tem umas que já tá amarelando. E daí a gente vai ali de baixo e colhe os bolos de semente. Olha aquilo lá, que tá, aquilo ali já tá madurando também. Tá vendo que tem uma quantidade maior de semente. Ô, Valdir, eu queria terminar o vídeo, agradecer a você. E falar que eu vim entrevistar você, não sabia bem que ia ser, mas foi muito legal pegar essa turminha. Vamos dar uma volta, você tá muito corrido. Ah, não, dá para dar. Você quer dar uma volta ainda? Vamos. É, eu vou colher só a cerola aqui, tá? Então vamos dar uma volta. Eu queria pegar só montando a cesta lá. Só para fazer uma cena. Ficar lá e o pessoal vai estar separando, na hora que eu acabar aqui, eu desço. Tá, e tá bom. E aí a gente dá uma voltinha. Mas já dá um vídeo bom, viu, rapaz? Ah, beleza. Parabéns, o negócio aqui andou e andou bem. É, acho que esse é o que é o propósito, né? É uma coisa de fazer uma interação mesmo, né? Trazer o pessoal da cidade. Trazer o pessoal da cidade aqui. É, e mostrar que nós precisamos de, enquanto sociedade, né? Defender uma agricultura mais justa, né? Mais... Pois é, saúde para todo lado, né? Saúde social, saúde do corpo, saúde da mente e do espírito. É isso aí. Às vezes as pessoas estão na cidade muito estressadas, né? E o campo é uma paz, né? Pois é, isso aqui é uma terapia, vir colher verdura, fruta aqui, né? Plantar, né? Muita gente nunca plantou, né? E a pessoa plantar e depois ela vir colher o próprio alimento que ela plantou, né? Cuidou, né? Aí pra gente é normal, né? Mas pra eles... É, eu fico assim, muita gente vem, né? Você veio uma médica hoje, veio um grupo de jovens, gente nova, E aí as pessoas ficam assim, a menina ficou admirada de ver os pés de manga carregados, né? Aqui em São José, e não sabia que tinha manga aqui, aqui em São José, né? E aí ela viu um sítio assim, né? Ela nunca nem imaginava, né? Ela achava que aqui só fazia avião, fazia carro, né? Pois é, isso que é o povo que tem um preconceito em São José, que é só tecnologia. É, tem tecnologia de produzir comida boa também. É, e dialogar, né? Fazer essa interação. Essas trocas aqui. Essa coisa é saudável, né? Muito legal. É isso que nós precisamos, né? E cada vez mais ter pessoas fazendo aí no Brasilzão aí. É isso aí, Valdir. Eu vou lá ver a turma embalar e depois a gente vai andar por aí. Tá, eu vou colher essa cerola aqui.